Eu sou o padre Júlio Lancelotti, sou padre faz 35 anos, tenho 72 anos de idade, sou nascido aqui em São Paulo. A minha formação sempre foi nas pastorais sociais e toda a minha formação como padre foi dentro da proposta pastoral de Dom Paulo Evaristo e com o trabalho com o bispo auxiliar Dom Luciano Mendes de Almeida. Então, eu fiz teologia na Faculdade de Teologia da Arquidiocese de São Paulo e sempre junto com Dom Paulo Evaristo e com Dom Luciano Mendes, ficou sempre claro a opção preferencial, a opção evangélica pelos pobres, estar junto dos grupos mais vulnerados, dos mais indesejáveis, dos mais evitados, daqueles que, a gente poderia dizer, aqueles que ninguém quer. Ou como diz o Papa Francisco agora na exortação apostólica Evangelii Gaudium, os descartados. Dentro desse sistema não tem solução, porque a lógica do neoliberalismo é o descarte. Então nós ficamos olhando para os efeitos sem entender a causa. Então nós convivemos com os efeitos, mas nós temos que atingir a causa. E mudar a causa de todo esse descarte é um processo histórico longo, conflitivo, difícil, desafiador. Eu não vou ver a mudança. Como Dom Pedro Casaldálica não viu a mudança que ele tanto sonhou. Como Dom Paulo Evaristo Ardes não viu toda a mudança que ele sonhou. Como Dom Luciano Mendes de Almeida não viu. Como Irmã Dorothy não viu. Como Santo Dias da Silva não viu. São todos foram morrendo no caminho. E eu sei também de que uma hora também eu vou morrer nesse caminho. Mas eu não luto para ganhar. Eu luto para ser fiel. Eu não vou ver a vitória. Eu não vou ver a mudança desse sistema. Mas eu vou lutar para que ela aconteça. Uma estrela brilhou lá no monte, trazendo luz para a cidade. E a água benzida na fonte, com as mãos do Salvador. O padre Júlio acaba sendo uma referência para a gente que luta com a população de rua, pelas suas posturas, que muitas vezes divergem da postura da igreja como instituição, como um todo, onde a gente percebe, por exemplo, que ele segue mais os caminhos do Jesus histórico, teologia da libertação, tudo isso. E é um referencial de luta, um cara que praticamente nunca traiu aquilo que acredita, que sempre preferiu, que nem ele fala, a gente não está aqui para vencer, mas está aqui, perde muitas vezes, fracassa muitas vezes, mas está aqui para não trair aquilo que a gente acredita. Estamos domesticados dentro desse sistema. Por isso que a luta e a educação do movimento zapatista propõe muito essa decolonização. Mesmo às vezes a nossa luta é uma luta muito dentro da gramática colonial, dentro de uma gramática de opressão. Agora, tirar as correntes de quem está feliz acorrentado é um processo bastante difícil e penoso. E é um processo que vai levar muito tempo. Esse modelo de igreja voltada para os pobres e também uma igreja despojada, uma igreja que não se preocupa com o poder, com a riqueza, e sim se coloca como a serviço, principalmente daqueles que mais precisam, encontra sua concretude em trabalhos como do padre Júlio Lancelotti, do padre Ticão, do padre Jaime Crow, né, de tantos outros que, sob a inspiração de profetas e pastores como Dom Luciano Mendes de Almeida, Dom Angélico Sandro Bernardino, Dom Mauro Morelli e principalmente Dom Paulo Evaristo Arnes, que foi durante 28 anos pastor da Igreja de São Paulo,
faz com que se vivencie um cristianismo que Dom Paulo nos ensinou que não é uma doutrina abstrata para se saber, mas uma proposta prática para se viver. São muitos os teólogos que me influenciam. João Sobrino, José Comblan, Gilberto Gorgulho, Ana Flora, Benedito Ferraro, Juan Luiz II, Gustavo Gutierrez. São todos os teólogos da teologia da libertação, os biblistas da libertação, os filósofos da libertação. Então são esses os que mais marcam a minha vida. Pai nosso, dos pobres marginalizados, Pai nosso, dos mártires, dos torturados. Eu faço parte dessa comunidade há mais de 30 anos, acompanho todo o trabalho, a luta e os desafios do Padre Júlio. É dia e noite a gente está aqui vendo o que esse homem faz pela população de rua, pelos carentes, pelos mais necessitados. A paróquia São Miguel Arcanjo, na zona leste de São Paulo, é sempre movimentada. Logo pela manhã, dezenas de pessoas em situação de rua procuram a igreja em busca de comida, utensílios de higiene, agasalhos e abrigo. Eu estou numa paróquia muito pequena, muito simples, Juca. Estão convidados a visitarem a minha paróquia. Minha não, a paróquia onde eu estou. Vai fazer 34 anos. E eu estou lá tanto tempo por dois motivos. Ninguém quer ir para lá e nenhuma paróquia me aceita. Porque diz, você vai trazer esses maloqueiros atrás de você. Você também é um padre maloqueiro. Ele é fundamental na nossa luta de igualdade, de direitos iguais, de que todo mundo tem direito ao melhor, não ao pior. O pior é uma situação. Mas o nosso melhor hoje é isso, graças a Deus e graças ao Padre Júlio, que está sempre lembrando da gente, nunca esquece, nunca tem um não. Ele pode estar aquela cara brava dele lá, não, de novo, mas espera aí que eu vou dar um jeito. E acaba dando um jeito, porque ele ama isso, ele vive isso, é a vida dele. Ele nasceu para ser padre. Ele nasceu para estar com as pessoas de rua. Ele realmente é um padre que faz o que Jesus fazia. A sensação que eu tenho quando eu vejo ele é de encontrar Jesus. Se Jesus estivesse aqui agora, eu acho que ele ia estar fazendo a mesma coisa, ele ia estar nessa mesma movimentação, com essas mesmas pessoas e exercendo a mesma atividade. Ele tem uma importância muito grande na minha vida, é um cara que eu amo demais e que tem uma luta histórica debaixo dos viadutos que me ensinou demais. Aquilo de resistir, que a gente só está aqui para resistir, que a gente é um fracasso, porque se não for um fracasso a gente aderir ao sistema. Essa coisa toda são ensinamentos que eu carrego a minha vida inteira. Então se eu pudesse descrever ele, o Padre Júlio, seria um dos caras que seguiu o verdadeiro ensinamento de Jesus, daquele que está com as prostitutas, daquele que se revolta. Eu acho que é o padre dos maloqueiros, dos anarquistas e dos revoltados, mano.
Eu acho que ele é um cara que não enxerga um Jesus moralista, mas um Jesus mais humano e mais concreto. Conviver com o Padre Júlio, para nós todos, é uma grande escola, né? Ao mesmo tempo que a gente está aprendendo no dia a dia, com os vários enfrentamentos que nós fazemos juntos, em defesa do povo da rua, contra as políticas de higienização, contra a violência do Estado, contra a população. São muitas as pautas que giram em torno da população de rua. E nós estamos, a gente está sempre junto, né? Ele é um grande líder que nos ensina e, ao mesmo tempo, nos anima nesse enfrentamento. Dom Paulo sempre buscou voltar-se para os grupos que estavam sozinhos ou que ninguém tinha atenção por eles. Ele pediu inicialmente que se levasse Puebla para a rua, isto é, que se formasse uma igreja a partir da rua, aonde não se rezasse pelo povo da rua, mas se rezasse com o povo da rua, onde não se desse só comida para o povo da rua, mas se comesse com o povo da rua. Então ficou a chave pastoral para nós muito forte da convivência. Não é um simples assistencialismo que ele faz. Ele faz uma luta histórica para mudar a sociedade. Ele quer mudar a sociedade. Ele não está trabalhando pelos pobres, ele está trabalhando com os pobres. Isso é o mais importante que eu vejo no Padre Júlio. Eu não trabalho com o povo da rua. Eu convivo com eles. Eu vivo próximo aqui à comunidade do Padre Júlio. E o trabalho de resistência que esse homem faz é algo realmente impressionante. Tantas pessoas que não têm a palavra e que a voz muitas vezes nem sai, numa audição muito baixa, ele dá voz a essas pessoas. Ele dá escolha a essas pessoas, mesmo que seja uma escolha mínima. A questão do Padre Júlio não é questão religiosa, é uma questão humanitária mesmo, né? Você vê que o corre dele é uma questão humanitária mesmo. Eu não conheço uma pessoa que... agora, se você for parar para ver na pandemia, o Padre Júlio é um grupo de risco. O Padre Júlio tem 72 anos, né? Ele poderia estar na casa dele, mas ele não está. Ele está todo dia aqui, no meio dos maloqueiros, entendeu? E a convivência, ela é aquilo que é toda convivência. Conflitos, alegrias, descobertas, perdas, caminho, paralisia, tem de tudo. É como a convivência numa família, a convivência numa comunidade, a convivência num grupo, numa nação. Então, conviver é o grande caminho. Isso nos ensina que a população de rua não é nem anjo nem demônio, são pessoas. E como pessoas, eles estão atingidos por tudo aquilo que é hoje a ideologia dominante. Eu sou do viaduto Alcântara Machado, da comunidade que tem ali debaixo do viaduto. É uma comunidade autônoma, né? Ali é autogestão, é a comunidade que mantém o espaço. Ali não tem ajuda de nada. A nossa ajuda, a maior ajuda que a gente tem é o padre Júlio. Essa Kombi aqui é uma Kombi de um time de maloqueiro também, que é o Corote Molotov. Essa Kombi a gente conseguiu ela através de ajuda, através de vaquinha na internet. Que é a Kombi do time, mas é uma Kombi que está para ajudar a comunidade também. Que a gente usa ela para levar as pessoas para o médico, para buscar doações. Aqui tem uma coisa só para você fazer, né? Então são várias outras coisas e várias outras contribuições que você pode dar, como essa de fazer, de dividir essas doações do arroz para colocar nas cestas básicas, né? Que ele divide toda manhã. Eu venho 2 ou 3 dias da semana para estar ajudando o padre na distribuição com os moradores de rua. E é uma experiência muito gratificante, né? Que a gente acaba recebendo mais do que doando, né?
O capitalismo, por essência, ele é de descarte. A única coisa que o capitalismo inclui é mais lucro, mais vantagem, mais mérito, mais interesse para si só, para aqueles que dominam o capital. Não existe capitalismo inclusivo. O capitalismo é, por essência, de descarte e desumano. Ele, além de receber as doações, ele organiza as equipes de distribuição e também ele mesmo leva com sua presença amorosa, ele mesmo estende sua mão, dá uma palavra, uma bênção e intercede pelas necessidades específicas de cada um. O trabalho do Padre Júlio é realizado todo dia, né, onde ele sai da paróquia, ele vem carregando o pão, o achocolatado para esse espaço, que é um convênio, onde é distribuído toda essa refeição para a população de rua. Não somente população de rua, mas, né, pessoas carentes, que muitas das vezes está em casa, mas necessita do alimento. Neste momento é o primeiro atendimento do dia, que é o café da manhã. Então, aquilo que nós conseguimos para fortalecer esse primeiro momento e o objetivo de ver como eles estão, de conviver, de saber e de que quebrar o isolamento que eles vivem. O padre tem que fazer o que ele faz, não é só cantar, não é ficar bonitinho na televisão. O padre tem que estar com o pé na rua, com o pé no chão. Numa sociedade de classes, dependendo de onde você está e se é a partir daí que você pensa, vai ter conflito. E não é uma coisa automática, nem todos que estão na base da pirâmide social têm consciência disso e querem lutar. Muitos são coniventes com o sistema. Como diz a Simone de Beauvoir, os opressores não teriam tanto poder se não tivessem tantos cúmplices entre os oprimidos. E como nos diz o Paulo Freire, a cabeça do oprimido muitas vezes é a hospedaria do opressor. As políticas públicas de São Paulo não dão conta dessa população porque não entendem essa população. E eles também não querem entender, eles não querem vir aqui conviver com essa população para entender. Todas as políticas públicas de São Paulo, elas são feitas de cima para baixo. Eu estou em situação de rua faz 5 anos, minha família não quer saber mais de mim, estou morando em abrigo. Eu venho aqui tomar café, almoço, e faz jantar, eu janto no abrigo. Como eu não consegui emprego ainda, estou na rua, e graças a Deus nós temos um padre que nos ajuda, ajuda os moradores de rua, né? Estou em situações de rua, até eu conseguir um emprego e, por enquanto, quando não consigo emprego, tem que vir mantendo aqui, correto? Fui criado na rua,
aqui, eu nasci aqui na Mooca, mas devido meus pais, minha mãe, separaram, foi cada um, aí meu pai faleceu, minha mãe faleceu, eu fui criado na rua e até hoje eu tô. Eu tô desde 2015 em situação de rua, porque família morreu, tudo morreu, ficou só eu. Oi, obrigado. Oi, isso aí nós já peguei. O padre Júlio, filma eu com o padre Júlio aqui, ó, eu e ele aqui. Padre Júlio, ó, esse aqui é o cara, é o cara. Não é Roberto Carlos, mas é o cara. Que uma pessoa que já tá nisso há muito tempo, que sente esse sofrimento junto com eles, que convive com eles, porque o sofrimento maior talvez das pessoas seja a solidão. Em todo momento eles estão só na vida, eles estão só na noite, no dia, na morte, muito mais. E o Padre Júlio é uma dessas pessoas que entrega a vida para isso. Ele entrega a vida para sofrer junto com essas pessoas, para estar junto com essas pessoas, para conviver junto com essas pessoas. Ele é um cara que acaba aproximando a gente de novo para acreditar um pouco naquele Jesus meio black bloc, né? Eu acho que naquele Jesus mais... naquele que está nas linhas de frente, naquele que morre, naquele que está junto com os mais pobres, nessa coisa toda. E nas organizações autônomas de Alcântara Machado e Radial Leste, ele foi fundamental. A cruz não é nenhuma derrota, a cruz que você vive é a porta da vitória. A cruz não é nenhuma derrota, a cruz que você vive é a porta da vitória. Só um coração. Eu tenho o Padre Júlio como se fosse um Jesus aqui na Terra. Porque eu acho que se você for comparar os ensinamentos para quem acredita, para quem é cristão e para quem acredita na Bíblia, se você for parar para analisar e imaginar o que seria Jesus hoje em dia, eu acho que não poderia ser diferente do que o Padre Júlio é, né? Porque o Padre Júlio está no meio do povo mesmo, o Padre Júlio é o povo, né? Aqui a gente faz um trabalho de acolhimento, né, das pessoas que estão em situação de vulnerabilidade social. As pessoas que vão aqui, são pessoas que frequentam esse lugar, são pessoas que não têm recursos para muitas vezes se alimentar, ou às vezes até para higiene pessoal. São pessoas que realmente precisam de ajuda, pessoas que não têm lugar para dormir, que às vezes não tem como se proteger da Covid-19. É super gratificante para a gente, que nos acolhe, né? É, de uma forma assim, bem humana. E na questão assim, sendo uma parte da nossa família, né? Para mim, o Padre Júlio é uma pessoa da hora, eu não tenho que negar nada. É uma pessoa que me serve muito bem, me atende muito bem. E que Deus abençoe a ele. Nunca deixou de faltar para o povo aqui. E ele é uma pessoa especial para nós todos. Porque a todos os esquecidos, marginalizados, a gratidão e a honra é toda Moro aqui há uns 20 anos, mas eu conheço o Padre Júlio pelo menos uns 30. É, desde a época que ele começou a trabalhar com as crianças com HIV, na vila aqui no Belém. Eu era da pastoral do menor e colaborava nas ações com a população de rua, embora não houvesse ainda uma pastoral arquidiocesana da rua. É, por eu estar na pastoral do menor e ter tido muito conflito, Dom Paulo foi muito pressionado a me tirar da pastoral do menor. Porque o próprio governo do estado fez uma lista dos padres que incomodavam o governo. O padre Ticão estava nessa lista e eu também estava nessa lista. E foi preciso que nós fôssemos neutralizados. Dom Paulo, ao invés de me neutralizar simplesmente, ele me tirou da pastoral do menor e me fez vigário do povo da rua. Porque ele me tirou de uma fogueira e me pôs em outra. Porque a questão da população em situação de rua é também uma questão política.
é uma questão fortemente ligada à questão do modelo socioeconômico e político que nós vivemos. E São Paulo é a cidade que mostra que, independente do governo ou da ideologia, suposta ideologia do governo, São Paulo você tem prefeito nos últimos anos do polo mais à esquerda, do polo à direita, do polo, e essas pessoas continuam sendo esquecidas e maltratadas. Porque eu não vejo o Estado trazendo essa solução. Até porque o Estado não está afim de buscar essa solução. Porque isso precisaria do Estado mexer nas estruturas. E, pelo menos no Brasil, eu não vejo ninguém que tenha coragem de mexer nas estruturas. Temos um problema muito sério, que é o problema do exercício do poder. Mesmo grupos que lutaram pela reforma agrária, lutaram pela democracia, contra a ditadura, tem um problema muito sério, o exercício do poder. Porque o exercício do poder, ele é feito dentro da estrutura do poder. E a estrutura do poder é corrompida. Não tem como fazer parte da estrutura do poder sem entrar no jogo do poder, que é um jogo de sedução, que é um jogo de corrupção, que é um jogo de interesses. Então, nós perdemos muito historicamente, porque muitos dos nossos movimentos aspiraram o poder. E todos que vieram das nossas bases e foram para a estrutura de poder, se encantaram dela. E se encantando da estrutura do poder, querem se perpetuar no poder. O poder não muda nada, o poder só se perpetua. Estamos na casa de oração do povo da rua, espaço que tem uma história bastante ligada ao próprio testemunho, ao próprio trabalho do nosso irmão Júlio Lancelotti. A casa de oração do povo da rua nasceu quando Dom Paulo Evaristo Arnes ganhou o prêmio Niuano da Paz, dado pelos budistas no Japão. E Dom Paulo, numa visão muito pessoal dele, no dia de Natal, ele criou o Vicariato Episcopal para o Povo de Rua. Que ele queria que esse prêmio fosse destinado às pessoas em situação de rua. Só que ele queria que eles decidissem o que seria feito. E ele consultou o padre Júlio Lancelotti, que consultou as pessoas, e elas disseram o quê? Queriam uma igreja. Porque na Catedral da Sé, elas eram mal vistas, não conseguiam entrar. Quando entravam, eram colocadas para fora pelos seguranças. Os próprios paroquianos não queriam sentar perto deles, então eles se sentiam rejeitados. E nós propusemos, então, resgatar a Casa de Oração do Povo da Rua, que já tinha existido atrás do Mosteiro de São Bento e tinha sido expulsa de lá. Tinha existido atrás do Convento de São Francisco, também tinha sido expulsa de lá. E nós estávamos na rua, fazendo nossas celebrações na rua. Então, acho que essa casa tem um papel fundamental e centrada na figura do padre Júlio Lancelotti. E hoje, eu acho que a Arquidiocese de São Paulo é a única do mundo que tem uma casa de oração do povo da rua, especificamente para pastoral de rua, mantida pela Arquidiocese de São Paulo como um espaço autônomo de interlocução e de diálogo interreligioso e ecumênico, a partir dos moradores de rua. O padre Júlio é daqueles que trabalha com a acolhida. Ele realmente acolhe, seja como for a pessoa. Seja de qualquer... Ele acolhe qualquer um que chegar, é porta aberta. Se você chegar na igreja dele lá na paróquia, é sempre de porta aberta. O primeiro passo é acolher. O trabalho que ele faz aqui é de igualdade com a gente, trata nós como qualquer outro ser humano, a gente não tem desigualdade nenhuma e tudo que a gente precisa é ele que fortalece a gente. O padre Júlio é uma pessoa que me apoiou, me deu amor e carinho. Soube fazer o que eu sou. O que eu sou, o que eu ralo para ser, não é porque eu trabalho numa noite vendendo o meu próprio corpo. Não é por causa disso que ele me conquistou. Ele me conquistou pelo caráter que ele tem.
Eu até acho interessante que há uma discussão tão idiota em voga hoje, principalmente nos movimentos conservadores, que é ideologia de gênero. Mas eles não discutem a ideologia da dominação. Eles não discutem a ideologia capitalista. Eles não discutem a ideologia necrófila e essa ideologia totalitária. Então eles inventaram a ideologia de gênero para fugir do assunto. Não existe ideologia de gênero, existe a questão da identidade de gênero como a identidade de classe. Isso que é preciso ter muito claro. Nós temos que ter muito claro a nossa identidade de classe, a nossa identidade de gênero, a nossa identidade histórica latino-americana na luta contra todo tipo de opressão, contra todo tipo de expropriação, contra todo tipo de dominação. Por isso, eu sempre repito, desde baixo e à esquerda. Jesus na Rua, na trajetória do Padre Júlio Lancelotti, é o quinto livro que eu escrevo, sempre voltado para contos, crônicas da população de rua. Mas a minha preocupação também era que você não tem nenhum documento escrito sobre a vida do Padre Júlio, pensamentos, essas coisas todas. E eu lembro que quando eu fui escrever o livro com ele, eu falei, precisa ter algo escrito teu, para que mesmo quando você morrer, você continue enchendo o saco. Então assim, ele riu, ele falou, vambora então. E aí pensamos num jeito de sentar nos cafés da manhã, trocar uma ideia sobre a parte religiosa, o Jesus que ele fala que encontra nas ruas muitas vezes, né? Saber quem é esse Jesus que ele encontra na trans, que ele encontra na mulher de rua, que ele encontra no maloqueiro, que ele encontra, sabe, onde a igreja não costuma estar. O pior inimigo do morador de rua é, pra mim, é a polícia. Ele luta com o pessoal de rua quando o pessoal precisa de estar sendo oprimido pelo sistema, pela polícia, e ele sempre está lá batendo de frente, ajudando, né? A verdade vos libertará não é a verdade autoritária de quem assume o poder para pisar no povo, para rir dos pobres, para se esconder dos que lutam contra o fascismo. A verdade que liberta é Jesus libertador, é Jesus pobre, Jesus migrante, Jesus refugiado, Jesus cansado, Jesus morador de rua, Jesus que não é acolhido. Ele, quando celebra as missas, nas suas homilias, realmente ele cutuca bastante, né? O nosso governo, a política nossa, e as discriminações que fazem, um pouco o caos que nós temos sofrido, né, diante dessa pandemia. É um trabalho muito importante, esse trabalho que ele faz atualmente, para amenizar todo esse abismo social que existe no Brasil, ainda mais agora nesses tempos de pandemia e nesses tempos de agravamento da crise social por causa desse desgoverno que a gente está tendo, entendeu? Nós vivemos um momento necrófilo, um momento dramático da história do nosso povo, onde nós não podemos dizer que tivemos algum momento muito melhor. Mas nunca tivemos um momento tão pior quanto este. As coisas importantes na campanha da fraternidade, denunciar as diferentes violências praticadas e legitimadas indevidamente em nome de Jesus. Quem usa o nome de Jesus para legitimar a violência, para legitimar as armas, não é cristão. Não queremos armas, queremos vacina, queremos vida. Em 2018, ele recebeu uma onda de ataques virtuais com promessas de que seria morto. O padre também denunciou ameaças de guardas municipais. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos chegou a cobrar do Brasil uma proteção para ele. No final de janeiro, a intimidação veio da própria Polícia Militar. Ao abordar três jovens de rua, próximo à paróquia, os agentes teriam dado o recado. Eles disseram sobre o Padre Júlio. A hora dele vai chegar.
O padre Júlio sofre ameaças e mortes que desde que ele se ordenou padre, viu? Porque ele abraçou, ele abraçou com amor. Isso. E aí as pessoas entenderam, né? Acharam que ele incomodava. Você sabe que todos que fazem o bem incomoda, né? E teve uma época que ele começou a dar café da manhã para as pessoas de ruas aqui. E o bairro inteiro foi contra ele, porque ele trazia as pessoas de fora. Então eles achavam que ia aumentar os assaltos aqui na região, que ele era malandro igual os malandros e tal. Então dividia-se opiniões. Incomodou muito, né? Os moradores novos da Mooca, os né? Os novos, acho que até mais os novos do que os velhos. Por exemplo, a gente está fazendo entrevista debaixo do viaduto Alcântara Machado, que você tem toda uma especulação imobiliária com grandes famílias que especulam porque diz que a pobreza do viaduto, os moradores de rua debaixo do viaduto desvalorizam o empreendimento deles. Então, mesmo na região onde o Padre Júlio está, que é na região do Belém, é uma região Mooca-Belém, que é uma classe média que já não quer ver o morador de rua, que para eles tem que esconder ou incomoda a visão deles ver o morador de rua. Então, o Padre Júlio acaba arrumando muita briga nesse sentido também. Então, a partir do momento que ele abre as portas e leva um monte de morador de rua para dentro da paróquia, o que acontece? A comunidade no seu entorno se incomoda com isso. Aqui na Mooca, se você for parar para analisar, não é um bairro, não é uma periferia, né? Então as pessoas daqui da região mesmo não gostam dos moradores de rua. Tipo, tratam o morador de rua como se fosse sujeira, né? Estava aqui na praça agora com os irmãos de rua e vendo uma situação e passou uma moto por aqui e o cara falou, padre filho da p*** que defende nóia. Depois que ele recebeu a ameaça, que ele quase morreu, inclusive, que ele teve um ataque, né? De um cara de uma moto e tal, isso sensibilizou mais, ele se tornou um pouco mais conhecido e com isso ele começou a receber mais ascensão, mais pessoas vindo atrás dele, mais doações. Até o Papa mandou uma bênção para ele pelo trabalho dele, né? O Papa ligou para ele, O Papa ligou para ele, foi uma emoção para ele. Nossa. Quando ele pegou o telefone, que era o Papa, né? Até pra gente. Então, gente, eu cheguei a chorar, viu, de emoção. Eu também chorei. O que eu tenho certeza é que as ameaças não vão me fazer ficar em casa. As ameaças que eu convivo, elas não são novas. Elas, em alguns momentos, se acentuam. Para mim é muito claro isso, e acho que Dom Paulo Evaristo deixou isso bem claro. Se você está do lado do perseguido, você vai ser perseguido também. Se você está do lado do que é desvalorizado, você vai ser desvalorizado também. Então você tem que saber que tem um preço histórico à tua luta. Dom Paulo teve que pagar um preço, Paulo Freire teve que pagar um preço, cada um de nós tem que pagar um preço, você tem que pagar um, eu tenho que pagar outro. Pai nosso revolucionário, parceiro dos pobres, Deus dos oprimidos. Padre Júlio Lancelotti derruba a marretadas a estrutura de concreto instalada embaixo do viaduto Dom Luciano Mendes de Almeida. Pedras foram colocadas para afastar as pessoas em situação de rua debaixo de um viaduto no bairro do Tatuapé, na zona leste da cidade de São Paulo. Pela manhã, o som das marretadas. O barulho era de indignação. É uma cidade hostil, não é uma cidade para todos, nem uma cidade acolhedora. Nosso revolucionário, parceiro dos pobres, Deus dos oprimidos. Se tivesse mais um padre igual o Padre Júnior em São Paulo, a gente não teria pobre. Se tivesse mais 10 padres igual ali no Brasil, a gente não teria tanta miséria. Ou no mundo, talvez mudaria muita coisa. Torcendo para que o Padre Júlio continue e viva mais uns 200 anos aí, ajudando a gente. Uma voz que grita no deserto e que não vai parar. Isso eu tenho certeza, ele não vai parar nunca. Nunca. A esperança para mim é lutar. Não tem esperança sem luta. A esperança não é um sonho, é uma luta. A esperança é um compromisso. A fé que nos faz lutar não é uma almofadinha para se acomodar, mas é um chinelo para andar, uma sandália para caminhar. Então você tem que ter bem claro isso. Não tem esperança sem luta.
devotos do divino vão abrir sua morada pra bandeira do menino ser bem-vinda, ser louvada. Deus vos salve esse devoto pela esmola em vosso nome, dando água a quem tem sede, dando pão a quem tem fome. Ah, a bandeira acredita que a semente seja tanta, que essa mesa seja farta, que essa casa seja santa, que o perdão seja sagrado, que a fé seja infinita, que o homem seja livre, que a justiça sobreviva. Assim como os três reis magos que seguiram a estrela guia, a bandeira segue em frente, atrás de melhores dias. No estandarte vai